meu amigo e minha amiga. Esse amigo que vos fala é seu amigo Dudu Locutor. Estou nesse ano de 2016 tentando uma vaga na Câmara de Vereadores para ser um dos vereadores da nossa querida cidade. E a minha intenção, a partir de 2017, é ser realmente a voz do povo, porque eu compreendo que as pessoas precisam de um representante que venha ouvi-los. E a minha intenção, antes de criar qualquer projeto, qualquer lei, é ouvir o povo, ouvir a necessidade de cada bairro, ouvir a necessidade de cada distrito, saber a necessidade do povo para que leis sejam criadas de acordo com o que o povo precisa. Então, meu amigo e minha amiga, nesta reta final, sabemos que tem pessoas que usam de artifícios como compra de votos, como troca de favores, não venda o seu voto. É como costuma dizer, não há político ladrão. Muitas vezes somos nós que colocamos o ladrão como político. Dê seu voto consciente. Vote Dudu Locutor, número 10.000, a voz do povo. No dia 2 de outubro, é só digitar 10000, 10.000 e confirma. Conto com o apoio de todos vocês, meus amigos e minhas amigas que me conhecem e confiam em Dudu Locutor.